ビル様、何かコメントは。来るぞ。
Eles estão Pode dar ressando. Eles estão resnormar nossa hits. Electro Heart. Levantaram o sorvete. Vai, Cid, roda. Se tiver, manda mais réis pra gente. Mais réis, se tiver aí alguém. Ó, vou dar réis na Cid, pegou. Pode dar. Pegou. Beleza, eu preciso esperar um pouquinho, A gente tem que puxar, a Cid tá de réis, a gente tem que pode puxar. Pode ruxar. Levanta, Cid, dá réis, Cid. Calma, eu te dou réis normal, calma. Pegou, Snoop? Vou te dar réis normal agora. Pode ruxar, até o final, pode ruxar. Pronto. Tô sem mana. Mantém ele aí, Yo, good job, guys. Boa. É, corre em círculos nessa sala aqui, vamos terminar os mobs. GG.